mata. Isso aí, amantes do MMA, Batalha MMA 7 aqui na cidade de Santa Isabel. Vamos para a primeira luta do card principal, luta emocionante entre Edmilson Barbosa da Combat House e Vitor Tofanello da Arena Extreme, aqui vizinho da cidade de Guararema. A grande torcida para Vitor Tofanelli na categoria 66 quilos. Prepare o seu coração para mais esta grande luta, luta de mais puro MMA aqui no Batalha Championship, edição de número 7. E nessa noite, meu amigo, prepara o teu coração, porque a partir de agora nós temos 5 lutas eletrizantes que vão mexer com você. Oferecimento Naturon para treino. Oferecimento Bor Evolution, nutrição esportiva. Prime Sports e Espaço do Açaí. É isso aí. Arbitragem pronta. Tofanelli de short branco e de short predominantemente cinza escuro com manchas brancas. O Edmilson Barbosa. Inicia-se uma luta e Edson Rodrigues faz a análise inicial deste combate. Uma luta agora peso leve, primeira luta do card principal, abrindo muito bem o Tofanelli aí com uma torcida gigantesca, enfrentando o Edmilson. E o Edmilson que a gente vê tem os braços bem compridos e a gente sabe, né, envergadura faz a diferença, mas tem que saber usar bem. E o Tofanelli acredito que tem um pouquinho de vantagem nessa luta aí, é um pouquinho favorito, mas favoritismo tem que se provar, né, Anderson? Olha aí! Encaixou a mão agora, pôs o Edmilson para baixo. O Vitor Tofanelli, olha aí, mais uma. Vai marretando, pode parar a qualquer minuto. Vai levando contra o chão, é rápida a luta. Acabou! Tofanelli! O ginásio vai abaixo, uma grande vitória. Uma grande vitória, Edson Rodrigues. Uma grande vitória do Tofanelli. Quando eu falava que ele era o favorito, ele já foi lá, favoritou a luta, conquistou um nocautaço, né? Duas esquerdas potentes pra cima do Edmilson, que ainda tentou segurar, mas não teve como, né? Conquistou uma bela vitória. Parabéns ao Tofanelli, que fez aí valer todo esse favoritismo nesse combate. E a torcida vai ao delírio, né? Parabéns ao atleta. Aos 41 segundos, no primeiro round, lugar.